grandes e também estamos colocando combustível todos os dias no veículo. Então, no turno da manhã, R$100, no turno da tarde, mais R$100. Independentemente da quantidade de alunos, esses R$100 é dividido. Muitas vezes a gente acaba se prejudicando, não tendo transporte para ir para a faculdade, porque não temos o dinheiro para abastecer. E se não temos, perdemos aula, perdemos prova. Eu cheguei a ser reprovada no semestre passado em duas disciplinas, porque no dia não tinha dinheiro, o pessoal não tinha dinheiro para pagar o transporte. Então, esse é o nosso problema e estamos aqui lutando para que a gente possa ter o transporte de graça, né? Porque pagando não está dando certo. E a gente fica assim nessa situação. Os pais dos alunos não têm dinheiro para pagar o motorista e a gente está barrado por enquanto. Não estamos indo, isso já tem umas duas semanas que a gente não vai, porque se não tem dinheiro do motorista, não tem transporte. Então fica difícil para a gente. Então, nos unimos todos para buscar melhores para isso. Obrigada.